Oi, gente, hoje eu vim fazer com vocês. Vou tentar fazer com vocês uma maquiagem preta agora pro final do ano. Será que vai prestar? Eu acho que não. Mas enfim, gente, eu tô vermelha assim porque eu tava passando uns trem aqui na cara. Não vou começar pela pele, vou começar pelos olhos, porque a maquiagem vai ser preta. Como eu não quero que manche os meus. A minha pele, né? Eu falo que não quero que manche os meus olhos. Mas eu não quero que manche a minha pele. Gente, eu não tô confiante. Eu nunca fiz maquiagem preta. Não, tô confiante sim, gente. Vai dar certo. Tô passando a base da Mari Maria aqui pra dar uma base aqui nos olhos. Gente, não gosto de começar a fazer olho sem antes fazer a sobrancelha. Vou usar essa sombra para a sobrancelha da Ruby Rose. Então, eu vou pegar essa paleta aqui, Be Fabulous, da Ruby Rose. É, aqui na minha cidade a gente vê muito dessa paleta ainda pra vender. Vou começar com um pincel assim de esfumar mais gordinho e vou pegar um marronzinho, esse aqui. Pra gente fazer uma pálpebra, né? Uma pálpebra, dar uma profundidade no olho. O que vocês acham? Eu acho que a gente tem que ir construindo mesmo. Ai, gente, o medo, meu pai. Pô. Então, aqui eu já aplicaria uma sombrinha iluminada aqui na pálpebra móvel. Essa sombra preta, eu vou pegar esse lápis marrom da Natura e vou passar ele aqui, ó. Agora. Pegar um pincel aqui só para esfumar um pouco, para dar uma espalhada nesse preto, para não deixar acumulado, né, gente? A dica é essa: não deixa o lápis acumular. Tô rindo de nervoso. E fica melhor pra vocês verem, né? Então, gente, não tá ruim. Tá ficando legalzinho. Só porque eu falei, eu sujei aqui, ó. Não tá lá aquelas coisas, mas tá bom. Agora eu vou pegar um pincel de aplicar a sombra e vou pegar a sombra preta dessa mesma paleta. Pegar a sombra preta. E vou aplicar aqui por cima. Gente, lembrando que essa sombra preta aqui, ela não é mate, ela não é brilhosa, não, ela é mate, tá? Olha a diferença da sombra com o lápis. Só do lápis. Eu acho que se eu aplicasse só a sombra, ia ficar um chumbo, sabe? Não ia ficar um preto, preto. Esse olho tá maravilhoso. Vou pegar esse marrom aqui, ó. Que eu acho que é o mais escuro que eu tenho. Dessa paleta Sunset, da Ruby Rose. Tudo aqui é Ruby Rose, minha gente. Tudo aqui é Ruby Rose. Meu Deus, tá acontecendo merda. Calma, gente, tá tudo bem. Tá. Eu apliquei um pouco dessa sombra, aí eu vim esfumando com a outra, com outro pincel, só pra esfumar melhor. Aí ficou mais escurinho, assim. Acho que vai ficar melhor agora. Vou fazer desse lado aqui também. Gente, eu não consigo identificar se aquela sombra preta ela é mate ou ela tem brilho. Não consigo. Gente, não quer esfumar essa sombra preta. Acho que é porque tá em cima do lápis, né? Vou ter que subir com ela. Vamos pegar de novo aqui a sombra preta, o pincelzinho de aplicar sombra. Vamos fazer aqui, ó, um gatinho em cima do côncavo. Ó.
Agora vem com outro pincel de esfumar, com o mesmo, né, que eu usei. Olha o que tá acontecendo aqui. Gente, o que tá acontecendo? Péssimo. Se você passar o pincel só com marrom ou só com preto, ele vai manchar. Então, o que você tem que fazer? Misturar os dois no pincel e esfumar essa parte aqui, que não ficou bom, né? Assim, não ficou horroroso. Ficou muito perto da sobrancelha. Assim, tá mais ou menos, assim, não tá feio, tá? Se eu falar pra vocês que tá horroroso, que meu Deus, não tá. Que ficou horrível que eu fiz esse gatinho. Gente, esse olho ficou muito melhor que esse aqui. Bom, pelo menos eu acho, né? Não, esse aqui tá mais manchado. Gente do céu. Nossa, esse aqui ficou mais manchado. Tava tudo indo bem. Tava tudo meio médio, agora tá tudo meio merda. Mas olha como que ficou manchado. Esse aqui tá manchado aqui no final. Esse aqui tá manchado aqui no meio. Mas é aí, o que que eu faço? Vou pegar um pincelzinho de detalhe, vou pegar um pouquinho do preto. Vamos ver se eu consigo consertar isso aqui. É. Não melhorou, mas também não piorou, né? Ficou lá na mesma... a mesma coisa. E vou pegar uma sombra preta, só que dessa vez com glitter. Que desfarelou. Com glitter dessa paleta aqui, ó. Tá vendo? Eu peguei essa que tá sem brilho e essa agora que tem brilho. A gente vai aplicar ela aqui, ó. Esse aqui é na cor lua. Pegar o brilhinho da boca rosa. Era essa make de festa, gente, que a gente queria. O bom é que o brilho, ele disfarça. Ele disfarça os manchados. Essa base agora eu vou usar a Fios da Ruby Rose. Ela tá muito escura pra mim, gente. Olha isso. Espalhei aqui a base. Agora a gente vai para o corretivo. Vou usar o do Avon. Tomara que ele dê uma clareada nessa base, gente. Porque assim... aí no vídeo não dá pra ver não, mas ela tá muito escura. Vou usar o meu pó da... Playboy. Por um momento eu esqueci o nome da marca. É um contorno agora. Vou usar a paletinha Tic Play da Ruby Rose. Por assim, quanto mais você para pra prestar atenção nos detalhes, mais você... pelo amor de Deus. Vocês têm que concordar comigo. Pelo amor de Deus, ficou uma bela bosta. Lápis.
gente, vamos colar um cílio, vamos tá colando um cílio, né? Vou colar esse aqui, que eu nem sei o que é. Charme 5D Beauty. Meu olho tá ardendo. Gente, meu olho tá ardendo. Não é a cola, porque a cola eu já usei várias vezes, né? Um conceito diferente de maquiagem. Conceito que é manchado, né? Um conceito bem manchado. Mas é isso, gente. O que a gente vai fazer? Nada. De longe, esse olho aqui passa. Passa. Agora, esse aqui tá podre, gente. Eu tentei consertar várias vezes. Esse aqui, não sei o que faço. Meu olho tá ficando embaçado. Vou usar esse batom aqui da Vult, que é o Surprise. Meu olho vai começar a lacrimejar. Tentem fazer aí na casa de vocês. Você que já fez uma maquiagem preta, deu super certo. Me conta qual o seu segredo, porque olha, não sei o que eu tô parecendo. Não sei, não sei, não sei. Tá horrível. Tá manchado. Esse olho, como eu falei pra vocês, esse olho. Nossa, nem o cílio ele não quer ficar. Nem o cílio não quer ficar no lugar dele. Esse olho passa, como eu falei pra vocês. Agora, esse aqui tá péssimo, gente. Eu preciso assistir uns tutoriais. Mais tutoriais, entendeu? Que façam essa maquiagem.